Oi pessoal, eu sou o Otávio e nós estamos montando uma Printerbot. No passo de hoje, passo 11, a gente vai conectar os sensores de fim de curso. Esses bichinhos aqui, ó. Na verdade, hoje a gente vai fazer só um deles, tá? Esse carinha chamado Endstop. Ele é um sensorzinho que vai ficar na pecinha e vai dizer para a impressora, ó, chegou, né, o canto. E aí, primeiro a gente vai começar por essa pecinha daqui. A gente precisa encaixar a peça 1115 na 1114. Vamos olhar a imagem. Então, primeiro eu vou pegar aqui a 1114 e conectar aqui por trás da 1115. Se a gente tiver sorte, não vai precisar nem estilete, nem lima, nem nada. Vamos ver. Só um pouco de jeito e força. E aí a gente, aquele velho esquema, coloca a porquinha aqui dentro, vem com o parafusinho por cima e rosqueia ele no lugar. Super tranquilo, né? Daqui a pouco vou apertar melhor o parafuso. E aí, a gente precisa passar o conector do endstop aqui por dentro. Só que aí é aquele lance que eu falei dos comentários, né? Opa. Tem um comentário aqui no balãozinho. Diz o seguinte, ó, quando você for montar essa parte, pegue o endstop com o cabo longo. Aqui, ó, a diferença. Não é pouca coisa. Então nesse passo 11 você usa esse grandão aqui. Então você pega ali o conector dele, passa aqui. Vira aí. Vou pegar aqui, vou passar ele aqui por dentro. Tá. E aí o seguinte, ele vai ficar aqui. Na pontinha, né? Porque ele é o sensor que vai fazer isso aqui. Acho que se eu desligar aqui. E aí você vem com esses pequenininhos aqui, ó. Esse que eu coloquei aqui é um M3. Esses aqui são os M2. Aqui é um M3 de 16 mm e esse é um M2 10 mm. Ele é menorzinho porque ele encaixa aqui no sensor de fim de curso. E aí aqui eu vou encaixar ele aqui. Dá pra ver? Nesse. É um parafusinho preto, uma pecinha preta, fica difícil de ver, né? Mas tá aqui. E aí, vou colocar ele aqui assim. E a gente vem com uma chavinha. Imagino que essa aqui, pelo tamanho zico dela. Isso mesmo. Então vou segurar aqui. Aí
aí eles dizem que isso aqui você tem que fazer na mão mesmo, porque se você apertar demais, com uma parafusadeira, por exemplo, você quebra o botãozinho, né? Você quebra o endstop. Então aqui é para fazer assim, com calma, na manha. Não precisa apertar demais. Dá uma apertadinha aqui. Só para ele ficar mais firme aqui. Beleza? Tum. E esse aí foi o passo 11. Nosso primeiro sensor de fim de curso. Na próxima, o que a gente vai fazer? Na próxima, a gente vai prender uma rodinha aqui e marcar o conector. Até lá.